Da HCC foi excelente, né? Junto com o pessoal da expansão e após o fechamento do contrato com o pessoal da equipe técnica, né? Sempre conseguimos solucionar e responder as questões aos nossos clientes e trabalhar com uma resposta rápida. Olha, a relação tem sido bastante satisfatória, não tem nada a reclamar. Eu acho que principalmente há uma honestidade nesse trato. Existe uma parceria que tem sido bastante sólida para nós. É uma relação muito próxima, né? É um contato muito... Desde o início, quando iniciamos o trabalho com a HCC, sempre com respostas sempre próximas e um pessoal muito aberto, muito flexível. Eu fui aprender tudo, né? Começar uma operação não é uma coisa simples, você tem que buscar espaço para montar a sua unidade, sobretudo contratar as pessoas, montar a equipe. É um desafio bastante significativo que exige muito da nossa atividade. No início, realmente, montar a loja, a sala, né, era uma coisa muito mais trabalhosa do que a gente imaginava. Não trabalhava com vendas, eu sou de outro ramo, né, então foi a questão de prospectar, foi entender como funciona a venda e entender como atender o cliente da melhor maneira possível. Hoje nós estamos aí nos adequando, nos adaptando e procurando cada vez mais melhorar para trazer o melhor para o nosso cliente. Acho uma empresa maravilhosa, estou muito satisfeito com o pessoal que técnico principalmente tem lá. E eu só espero que o futuro seja muito promissor. E com certeza tá tudo acontecendo para ser. Trabalhar com a HCC tem sido surpreendente, né? A cada momento nós temos novidades, né? Tanto para o nosso ambiente de trabalho virtual, tanto para as novidades em relação à franquia mesmo, né? O crescimento da marca. Credibilidade é o principal para a marca HCC, para os clientes, falando de toda a nossa história, de todos os projetos que temos implantados e o tamanho que a HCC já tem no mercado, faz com que tenhamos mais credibilidade e sustentação da nossa argumentação. É uma alegria enorme, porque eu acho que o mais importante de tudo é ajudar a transformar o mundo. E nós estamos aí crescendo junto com a marca e a cada dia mais impactando a vida das pessoas.